E aí, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Está começando mais um vídeo aqui no nosso canal. E no vídeo de hoje, gente, esse vídeo é o mais esperado aqui do canal. Eu demorei para trazer, mas eu vim trazer o conteúdo para vocês. Então, vamos lá para mais um vídeo, vem comigo. Então, gente, foi bem tenso, né? Mas vamos começar desde o início. No dia 10 de fevereiro. Diga, eu vou participar, eu vou ouvir tudo. No dia 10 de fevereiro, gente, a Cecília nasceu no dia 11, né? De fevereiro. Então, eu vou começar a falar do dia 10 de fevereiro, que foi no sábado, e eu tive ela no domingo. No dia 10, eu tava normal, não tinha dor, não tinha contrações, eu já tava nas minhas contas, né? Era de 40 semanas, mais uns 2 dias. E na dos médicos que eles falavam, na ultrassom era 40 mais 2 dias, né? E no, na do meu médico, um ginecologista, obstétrico, né? Era 39 mais 4 dias. Não, 2 dias também, né? 39 mais 2 dias, no caso, uma semana antes. Só que o que vale é a da ecografia, né? Então eu tava de 40 mais 2 dias no sábado. No dia 10 de fevereiro. Então, no dia 10, eu tava super inchada. Uma semana eu já tava muito inchada. Os pés estavam muito inchados. Então, a gente já imaginava o que tava por vir, né? Com certeza, porque a gente já tava na espera. Hoje em dia eu dou risada, mas foi complicado. No dia 10, eu não tinha contrações, eu não tinha dores, eu só tava muito inchada com retenção de líquido, né? E eu tava até nas minhas consultas normalmente. Tanto que na segunda-feira eu ia ter outra consulta no hospital. Até porque a minha gestação foi de risco. Eu vou fazer um outro vídeo mais pra frente falando sobre o que aconteceu. Porque minha gestação era de risco, de alto risco, né? Porque eu era gestante de alto risco. A única coisa que eu vi de diferente é que eu tinha umas gosmas, né? Lá, né? Descendo e tal, transparente. Não vinha com sangue, não vinha com nada. Só que a partir daí, desse dia no sábado que eu tava saindo dessas gosmas, eu já fiquei meio assim, será? Mas daí eu acho que dessa semana não passa. Eu sempre falava isso, sabe, quando eu vi alguma coisa diferente. Só que esse dia demorou pra vir, né? Ela veio no tempo certo. Quando foi na madrugada do sábado pro domingo, eu acordei, eram as 3 e pouca da manhã. Eu dormia super bem no final da gestação. Então eu dormi super bem, só que daí eu acordei molhada de suor. Eu sou muito calorenta. Então eu achei que tava normal, tipo, ah, eu não tô, né, não é, eu achei, né, que tava normal ali, não pensei que poderia ser que a Nene tava querendo vir. Então, como é minha segunda gestação, chegando nisso que eu nem falei pra vocês, né? Minha segunda gestação, quem é novo por aqui não sabe. Então é minha segunda gestação de parto normal. Quando foi 3 e pouca da manhã, acordei molhada de suor. E eu achei estranho, mas ao mesmo tempo achei que tava normal, por causa que eu sou calorenta e geralmente eu acordava assim, né? Com suor e tal. Eu me levantei, fui no banheiro, fiz xixi, né? Normalmente de madrugada ali a gente sempre faz essas coisas. Aí senti umas dorzinhas. A partir daí que eu senti essas dores, eu fiquei assim, será? Porque, gente, veio bem diferente da minha primeira gestação. Sofia, eu sentia contrações atrás, nas costas, assim, atrás. E agora, na da Cecília, eu sentia na frente como se fosse cólica de menstruação. Então, quando eu senti as cólicas, eu fiquei, será, meu Deus, que é? Tá diferente, sabe? Então, a partir daí que eu comecei a sentir, quando eu me levantei, eu não fui mais dormir, né? Eu fiquei acordada. Aí eu disse, eu vou tentar ver, né? Esperar aqui um pouco pra ver se é realmente a neném que tá querendo nascer. Então, eu sentei ali no sofá, fiquei um tempinho. Depois vim aqui pra cama, sentei do lado do meu esposo, ele tava dormindo, nem viu nada. Eu só acordei ele depois. E daí, as dores estavam bem fraquinha na frente. E tava vindo de 5 em 5 minutos. As dores já tava perto, assim, próximo, né? Já tava vindo mesmo. Era de 5 em 5 minutos, mas bem fraquinha, não tava intensa. Mas ali eu já comecei o trabalho de parto, né? Que foi a partir das 3h40, 3h30 da manhã, por aí. Foi por aí, que é a hora que eu acordei.
E eu comecei a medir. Eu pesquisei no Google, né? Como eu tinha que realmente ir pro hospital e tal. Aí disse que eu tinha que medir as dores, tipo, a intensidade. Não tava forte, tava pouco. Tava de 5 minutos e 10 segundos de dor, de intensidade da dor. E então eu comecei a contar. Eu comecei a contar a partir daí, quando eu vi que era cólica mesmo, pra nascer, vinha neném. Aí eu vi que tava vindo umas gosmas muito assim intensas que não tava parando, sabe? Aí foi aí que eu percebi que eu tava entrando em trabalho de parto. Já tinha entrado, na verdade. Só que tava no início ele tava começando, né? Aí eu falei pro meu esposo: acorde. Aí ele olhou pra mim assim, todo assustado. Até então a gente ficou esperando, né? Tentei deitar ainda pra ver se eu conseguia dormir. Eu não consegui dormir. E daí eu disse pra ele: ó, eu não vou conseguir dormir, eu vou pra sala, porque a dor tá intensificando. Já tava aumentando mais e eu já não tava contando mais, né? Eu só ia contar mais pra frente, pra não ficar toda hora contando. Porque como eu sou mãe de segunda viagem, eu sei exatamente a dor que é pra vir mesmo. Aí daí, gente, o hospital é uns 20 minutos daqui pra 30. Isso. Por isso que eu não deixei intensificar muita dor. Mas eu já fui já lá. Aí daí, eu já chego lá. Aí daí, eu me levantei, a gente tomou café. Na verdade, eu tentei tomar café. Eu ainda consegui tomar uma xícara de café com leite. Comi umas 3 bolachinhas de água e sal. E assim, sabe, querendo, porque as dores já estavam intensificando. E geralmente, quem é mãe sabe que quando a gente tá em trabalho de parto, a gente não consegue comer nada. Então, eu não me alimentei, gente. Então, vocês imaginem, 8 horas de trabalho de parto, eu não tava alimentada, tava de barriga vazia, né? Então, tá, vamos lá. Aí, quando deu umas 4 e pouca da manhã, a gente ficou levantado ali, 4 e pouca, quase 5 da manhã. A gente levantou, tomamos café ali, o que eu consegui, né, o que eu falei. Aí, meu esposo ligou a TV, a gente ficou ali e tal, e eu com a dor, bem fraquinha ainda, aumentando, já tava aumentando. Umas dorzinhas enjoadas, né? Chata. Eu ia tocar 5 e pouco já. Eu disse assim: vou tomar banho, tá? E a dor aumentando. Tomei banho. Aí eram umas 5 e pouquinho pra 5:20 por ali. Eu liguei pra Carla, que foi a moça que cuidou de mim, né? A minha amiga e irmã, a Carlita. Quando eu liguei pra ela, ela disse assim: já, Érica? Porque ela já tava na espera, né? De me ligar pra ela por conta de Sofia. Aí eu disse: já. Eu já tava tomada banho, já tava limpa, já tava vestida, né? Não, na verdade ela chegou aqui e tava me vestindo, é. Ela já levantou, já veio logo, sabe? Aí veio buscar a Sofia, o Marquinhos já tinha uma das coisas dela, a bolsa e tal, pra ela ir lá pra minha cunhada, a Fábia. E daí ela veio, levou Sofia na hora que a gente já tava indo também, né? A gente chegou a sair daqui, já ia tocar 6 horas de início. Eu falei pro meu esposo: não entre em contato com a minha mãe, nem com ninguém da minha família agora. Porque eu não quero deixar ninguém preocupado, né? Porque já tinha acontecido outras coisas, eu ter perdido de líquido e tal. No início, eu não cheguei a comentar aqui no canal pra vocês, mas teve bastante, sabe? Só quem sabe aqui é os que tá no privado comigo, né? O que convive comigo sabe o que eu passei. Então, a gravidez foi um pouco complicada. E no finalzinho, aí eu disse: eu não vou deixar ninguém preocupado, porque, né, eu disse: deixa a neném nascer e dá tudo certo, se Deus quiser, pra gente avisar. Só que eu não esperei não, tá, gente? Porque eu fiquei com medo, vai que acontece alguma coisa e é bom eu avisar minha mãe, tá? Eu fui, a gente chegou no hospital, era umas 6 e pouco, eu já fui, já tava com as dor bem intensa, tava intensificando, já tava um pouco mais forte. É que eu não cheguei a contar quando a gente tava indo, mas a dor já tava forte, entendeu? Era uma dor assim de... Não era aquela dor ainda de querer levantar e sair andando, sabe? Porque aí já tava, não é? Era uma dor que já tava forte, ele já tava agoniante, sabe? Não era igual mais cólica, já era uma dor mais forte mesmo. E daí quando a gente chegou lá, eram umas 6 e pouca. Aí eu cheguei lá embaixo, porque era no domingo, então o hospital tava fechado, né? Só tinha emergência, daí eu fui na emergência, a gente entrou, tudo mais, subimos lá pra cima, porque o hospital é enorme, como vocês viram nos vídeos anteriores. Aí quando a gente subiu, já eram as 6 e pouquinho, fiquei até as 7 lá em cima, no CO, né, esperando pra ter que entrar pra ganhar a neném, né.
Eu já tava com uma dor insuportável quando a gente subiu lá em cima. Eu lembro que eu já tava andando pra um lado pro outro. Eu sentava, eu agachava, eu levantava, sentava na cadeira de novo. E era uma dor assim, já agoniante, sabe? Já tava. A gente, eu não sei falar bem. Mas eu só sei que já tava uma dor longa, sabe? Quando eu entrei lá pra dentro, eu já tava com a dor que, meu Deus, era tipo assim. Que eu deitava ali, não tava aguentando ficar deitada. Eu não sei vocês, se vocês que já teve assim, parto normal. É, na hora da dor, eu não consigo ficar sentada nem deitada. Eu sentava, eu levantava, eu andava, eu queria andar. Porque a dor era tão forte que eu queria me movimentar, sabe? Porque eu, pra mim, sentada, não dava pra me reagir. Então, era uma dor. É uma dor. Ai, gente, a gente lembra, mas eu não sei explicar. É uma dor insuportável, assim, e ao mesmo tempo suportável. Então, quando eu entrei, né, lá, eles fazem a triagem. Quando eles fizeram a triagem, né, ali, que é medição de temperatura, ver como é que tava o coração da neném, os batimentos cardíacos, a pressão. Aí, daí, eles fizeram a triagem. Quando fizeram a triagem, eles me mandaram esperar na frente. Esperei de novo, em sair, né, do CO e fui pra frente. Lá é o andar do CO. Aí fui pra frente, lá onde aguarda, né? Fora da parte da sala de lá de ganhar neném. Aí quando eu saí pra esperar, pra aguardar, aí eu acho que demorou um pouco. Isso aí era dentro das 6 e pouquinho, tá? Aí quando deu umas 7 eu entrei. Na hora que eu entrei, já fui pra ser atendida, né? Fui lá pra dentro, fizeram toque, olharam. Ó, gente, isso tudo eu com dor. Fizeram toque, olharam, me fizeram um monte de pergunta, me perguntaram como que tava a dor, quando iniciou e tal, aí respondi tudo, sabe, lá, eles vão anotando na hora lá tudo. E daí, quando foi, deixa eu ver, umas oito e pouquinho, me colocaram no MAP, eu já tava com as dor assim, insuportável, que eu já tava revirando o pé, sabe? Que eu não aguentava ficar sentada, nem piorou deitada. Porque tu deitava pra ver se acalmava, era pior, por causa que eu não aguentava, eu queria estar andando. Andando, sabe? Uma dor, que misericórdia. Aí fizeram o MAP e a neném tava mexendo muito, nem parecia que tava pra nascer. E ela tava muito, revirando muito, sabe? Até as moças disseram assim, meu Deus, até na hora de nascer ela é inquieta. Então, ó, gente, todos os meus mapas, quando eu ia fazer lá, ela mexia muito. E pra vocês terem uma noção, eu tinha ido lá 8 dias antes com a perda de líquido. Quem diria que 8 dias depois eu estaria lá de novo. E o médico me olhou. O médico do doc fez assim, ah, é hoje? Porque eles lembravam de mim, né? Tanto como as meninas lá da enfermagem e tudo mais. Por causa que eu era consultada por lá, né? Então, graças a Deus, Deus me abençoou nessa parte. Porque eu já conheci as meninas. Foi no horário dentro, assim, que eu já conheci as meninas, sabe? Então, quando eu cheguei lá, eu fui super bem atendida. Lá, o hospital é maravilhoso. Não tenho o que reclamar, graças a Deus. Quando eu fiz o MAP, daí eles fizeram encaminhamento, né, pra minha internação, por causa que eu já ia ganhar mesmo. A neném tava com dores muito fortes já. E tinha outra moça lá do meu lado também que ia ganhar. Eu tava lá me reprimindo, apertada. Eu, de início, gente, eu não gritava nem nada, não. Sabe, não reclamava, não. Não vou mentir, não, pra vocês. De início eu não reclamava. Eu tava lá, eu me espremia, sabe, apertava assim tudo. Meu Deus, que dor do caramba. E os pés assim, coisava. Meu Deus. Aí quando eles me tiraram do mapa que disseram que eu ia fazer internação, eu já tava, quando eu cheguei lá, eu já tava com 7 dedos de dilatação quando eu cheguei no hospital, né? Então foi só aumentando. Quando eles vieram fazer o outro toque, eu já tava com 8 e pouco pra 9. Aí foi aí quando eles liberaram a internação, já me levaram lá pro outro quarto lá dentro, daí eu ficava só andando pra cima e pra baixo. Gente, a dor foi tão forte. Eu cheguei a, né, vomitar ali o café que eu tinha tomado, café da manhã. Então eu tava fraca, eu não tinha comido nada. E o que eu tinha me alimentado, eu botei pra fora. Foi bem desafiador, mas não é impossível. Hoje eu tô risada, viu? Mas no dia eu tava dando risada, não. Era muita dor. Aí, quando eles fizeram a internação, lá foi liberada a internação, meu esposo entrou, né?
Eu ainda não tinha visto ele, porque ele tava lá dentro fazendo os exames, se tinha doenças transmissíveis, essas coisas, porque tem que fazer aqui no hospital, né? Como é de risco, a gravidez era de risco. Se ele tivesse alguma coisa transmissível, ele não entrava, por conta que é perigoso pra neném. Na hora ali, como querendo não topa em sangue, essas coisas, sabe? Daí não pode correr risco. Quando foi umas 8 e pouco, eu cheguei a ver ele, a gente foi pro quarto, 8 para 9. Chegamos no quarto, ó, isso desde as 3 e pouco da manhã e eu ainda sofrendo, viu? Aí quando foi 8 e pouco para 9, a gente já tava no quarto ali, eu e ele, e as meninas fizeram muita pergunta. A bolsa não estourou. A bolsa, quando foi umas 9 para 10 da manhã, eu sofrendo ali, né, as meninas me deram água, eu bebia muita água, porque parecia que minha boca sempre tava seca, e eu vomitei bastante, por causa da dor, né, a dor intensa ali, eu suava muito, eu andei muito, muito mesmo, gente, eu andava assim, ó, cavando, eu não aguentava, a moça disse assim, você tem que sentar, por causa que já tava muito na beira ali, né, eu já tava com 8 e pouco para 9 perto, e eu andando com 8 de dilatação. Eu senti a pressão, assim, da neném, já descendo, né? E as dor ali, ó, bem forte mesmo. E daí meu esposo tava junto comigo, né? Graças a Deus ele participou de todo o parto. A partir do momento que ele entrou lá, né, da internação, ele participou de tudo. Ele me ajudava muito, eu me agachava, me levantava, bichinho, apertava ele. Era pra ele estar aqui hoje no vídeo, mas ele tá trabalhando, então não deu tempo, né? E eu tenho muitos vídeos ainda pra gravar aí na frente, não deu tempo dele participar desse vídeo. E eu vou adiantar logo, porque eu já tá aí não, esse vídeo. Aí, quando ele entrou, né, a partir desse momento aí, eu com as dores ali, ele andando comigo, me ajudando e tal, participou a todo momento, graças a Deus. Aí eu pedi pras meninas estourar a bolsa de Cecília, porque eu não tava aguentando mais, tava muito forte as dor. E como eu não tinha almoçado nada, jantado nada, jantado, gente, tomado café da manhã, né, na verdade, porque era de manhã cedo. Eu não tinha tomado café, eu tava com fome, eu já tava ficando fraca e tal, e a dor tava muito forte, eu já tava me agoniando, sabe? Porque já, imagina, desde as 3 e pouca da manhã, e já era 9 e pouca da manhã, e daí pras 10, quando foi umas 10 e pouca, 10 horas por ali, umas 10 horas por ali, gente, eu pedi as meninas pra estourar a bolsa, sim. Aí eu pedi as meninas pra estourar, pra ver se me ajudava, pra Cecília vir logo, pra ver se ela ajudava a aumentar, no caso, a dilatação, né, pra ela vir. Elas não me botaram remédio nem nada até aí, então, né. Aí, quando eu pedi pra estourar, eu já tava com 9 dedos de dilatação, só que tava 9, fechado. Quando elas estouraram, demoraram, acho que a base de 20 minutos pra meia hora. E acho que quando ficou 9 dedos e meio, mais ou menos, perto de 10 dedos de dilatação, já pra parir mesmo. Elas colocaram a citocina, né, em mim, pra aumentar, pra ajudar, né. Gente, me perguntaram se a dor ficou pior, mais intensa. Só que como elas colocaram no finalzinho, eu não sei comparar muitas dores. A dor aumentou. Só que eu não sei dizer se foi da citocina ou se é por causa que eu tinha chegado já nos 10 dedos de dilatação, né. Quando chegou 10 e pouquinho, eu já tava na beirinha, assim, eu faltava muito pouquinho pra 10 dedos. Quando era 10 e pouco da manhã, quando tocou 11, eu já tava na beirinha, sabe? A neném já tava lá embaixo descendo. E eu saí 10 e pouquinho, antes, 10 e pouquinho, no finalzinho, já perto das 11, pra sala de parto, que eu já tava na beirinha, então a gente foi tentar, né? Aí quando a gente chegou lá, deu 11, E eu já tava sem força. Eu já tava que não me aguentava mais. Eu tanto na sala da espera, eu já gritava dizendo assim que eu não queria mais. Eu queria que elas tirassem, fizessem cesárea. Só que infelizmente, como... infelizmente não, felizmente, porque eu não queria. E eu disse pro Marquinho, ó, mesmo que eu peça cesárea, se eu chegar pra pedir cesárea, você não deixe. Ai, que coisa linda. Você não deixe, porque eu não quero, né. Na hora da dor a gente quer o mais fácil, né. Mais fácil na hora, né? Eu não sei como que é depois. Aí, eu pedi cesárea bastante, só que daí já tava com 9 dedos e pouco de dilatação pra 10. Então as meninas não iam fazer, né? Porque não tem como. É perigoso, a neném já tava encaixada, já tava lá embaixo descendo.
a bolsa já tava estourada e tal. Já era pra ela vir normal, então tinha que esperar, sabe? E daí, quando a gente foi pra sala, eu já tava quase com a neném já lá encaixada, né? Eu sentia a pressão descendo ali já. Só que não descia, né? E eu tava fazendo força já, a gente fez bastante força na sala de espera antes de ir. Eu gritei muito na parte da sala de espera. Eu não gritava assim, ai, não. Eu gritava assim, ai, eu não aguento mais. Às vezes assim, eu não aguento mais, Marquinhos, pelo amor de Deus, eu quero cesárea. Eu falava assim, sabe? Eu não gritava de escândalo, sabe? Ai, não. Eu gritava ali falando, sabe? Ai, eu não aguento mais. Ai, meu Deus, eu não aguento mais. Eu falava assim, porque, gente, desde as 3 horas da manhã, né? E vim ganhar ela às 11h11 do dia. No outro dia, no domingo. Então foi 8 horas aí, 8 horas pra 9 de trabalho de parto. Foi bem pesado mesmo, porque foi sofrido, né? Porque a dor intensa que deixa a gente sofrer mais, né? Que é as contrações. Então, quando chegou às 11 e pouco, eu tive Cecília. Graças a Deus. E o que vocês querem saber? Se eu precisei levar o corte, né? Ali, não precisei, gente. Tanto na minha primeira como nela. Eu tenho a preciosa passagem lá, que todo mundo quer, né? Divina, graças a Deus eu tenho a passagem. E não me rasgou, não precisou fazer. Eu esqueci o nome, eu vou deixar aí, não precisou fazer. Então, necessariamente, eu não levei ponto nenhum nas minhas duas gestações, graças a Deus. A minha recuperação foi maravilhosa. Eu tive apoio bastante do meu esposo e da Carla. Eu primeiramente agradeço a Deus, né, por deixar tudo acontecer em paz. Não deu nada de complicação a mais nem nada no meu parto e no pós-parto, no puerpério. Meu puerpério foi ótimo, maravilhoso. Claro que a amamentação é complicada, é difícil, mas é uma experiência que a gente tem. E é ótimo, né, ter uma experiência diferente ali. Cada uma da gente ali, eu, vocês ali, que ficar grávida, que for ganhar, vai ter uma experiência diferente uma da outra. Tanto eu como nas minhas duas gestações foi experiência uma diferente da outra. O meu puerpério, a amamentação, a parte da amamentação é dolorida, mas... E a privação de sono também é um pouco dolorida. Mas nada melhor do que ter uma coisinha dessa em casa. Tá aqui, olha. Graças a Deus deu tudo certo. Cecília tá aqui, né? Como vocês já viram, já sabe. E mamãe? Já vou fazer 2 meses amanhã. A mamãe só hoje já gravei 2 vídeos, viu? Gente. E foi somente isso, gente. O meu parto. Foi usado a ocitocina? Foi. Eu não levei ponto. Não precisei levar corte, a neném saiu normalmente, não me rasgou. E foi dolorido, foi, porque querendo ou não, fica machucado ali embaixo, né? Normalmente, como se tivesse levado um ponto, não é. Mas fica dolorido igual, sabe? Porque querendo ou não, saiu também, né? Se vocês me perguntassem assim, se eu tivesse outro normal, eu preferia ter normal do que cesárea. Na verdade, eu não sei como que é cesárea, mas eu tenho medo do corte, tenho medo da agulha, não vou mentir pra vocês. Então, eu acho que necessariamente, eu acho que eu preferia ter normal de novo, mas não sei se eu vou querer ter mais não. Eu queria fazer cirurgia, mas não podia, né? Pra fazer... a ligadura, eles não queriam fazer a ligadura, né? Mas quem sabe mais pra frente eu não encaminho pra mim fazer cirurgia, né? Pra não ter mais. Eu ainda tô indecisa se eu vou ter mais um ou se eu não vou ter. Eu vou decidir mais pra frente. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se eu esqueci alguma coisa, algum detalhe de deixar aqui, vocês me digam que eu posso colocar em algum outro vídeo falando sobre o que eu esqueci, tá? Mas graças a Deus deu tudo certo no meu parto e no pós-parto, no puerpério, no puerpério, né? Deu tudo certo. Eu tenho muito que agradecer a Deus. E primeiramente a Deus, né? E segundamente meu esposo e a Carla, que me ajudaram bastante aqui no puerpério. Graças a Deus não precisei fazer nada, que eles estavam fazendo tudo aqui em casa. E é isso. Fica aqui, ó, com essa princesinha.
Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!